Câmara de Bauru recebeu nessa semana a visita do secretário de Esportes de Cabrália Paulista, Vinícius Tortorelli. Ele comentou sobre os projetos implantados naquela cidade e também sobre a tentativa de fortalecer a parceria entre as cidades da região por meio do esporte. Nós viemos desenvolvendo vários projetos esportivos, né? A gente tem um leque de modalidade que abrange a criança, o adolescente, os jovens, os idosos, né? Entre eles são o futebol, o futsal masculino e feminino. A gente tem a ginástica geral com a melhor idade, com 18 anos mais. A gente tem projeto de atletismo, nós temos o ciclismo, MTB. Nós temos um grupo de corrida de rua, que faz parte de todos os eventos em nossa região. Nós temos a modalidade de karatê também, né? Todos esses projetos são realizados de forma gratuita através da Secretaria de Esporte do município, com o apoio da Prefeitura Municipal. Nesse primeiro semestre a gente desenvolveu, né, o campeonato de futebol de campo. A gente teve o passeio ciclístico que abrangeu mais de 20 cidades de nossa região, entre elas aí Bauru presente também. Fizemos o circuito regional de corrida e caminhada, que faz parte de 13 cidades que participam desse evento, né? O nosso grande idealizador da cidade de Duartino, o parceiro Oscar. Nós tivemos, agora no segundo semestre, nós vamos ter o campeonato municipal de futsal, vamos ter um torneio feminino, né? Que a gente tem um público legal lá dentro da nossa cidade, vamos ter o torneio master de futebol de campo. Um festival de atletismo, o nosso Pentato, que abrange também a BDA Bauru, Lucianópolis, Paulistânia, Cabrália, Pederneiras, Iacanga e Espírito Santo do Turvo, que vai estar presente nesses próximos eventos aí. Podemos realizar as inscrições através de um link ou até mesmo, né, pelo e-mail. Né? Lembrando que as inscrições dos nossos eventos dentro da Secretaria do Esporte Cabrália Paulista são todas gratuitas. A gente, né? O nosso trabalho é mais para o fomento mesmo de todas as modalidades que a gente executa e os projetos esportivos dentro do nosso município.